Tubis, tamo junto. Tô com a minha filha aqui na moto hoje. Tá louquinha aqui. Já nem gosto de moto, tô inquieta já. Passar aqui na rua. Piazada viu passando com a câmera na mão. Se segura, cabeção. Cadê um tchauzinho pros amigos da escola, vai. Que susto, achar que tinha caído minha gambiarra. Nossa, agora travou ali, não tem como mexer. Ah, carai. Daí, curtida a aceleradinha? Minha filha na garupa aqui, ela fica doidinha. Minha filha da mãe nem empina o bumbum ainda. Dá uma no telhado dela, vai ver. Tô cortando aqui, valeu, fui!